Três passos para você fazer os melhores fundos musicais na sua igreja. Tiago, mas o que que seriam os melhores fundos musicais? Fica comigo aqui até o final, que no terceiro passo você vai entender exatamente o que que é o melhor fundo musical que você pode fazer na sua igreja. Se você não me conhece, meu nome é Tiago Macedo e eu ensino tecladistas a tocarem, obviamente, teclado na igreja, com resultados de um ano de estudos em apenas 3 meses. Dentro de 3 meses, você é capaz de sair do básico, dominar a base do teclado, entender aquilo que você está fazendo, dominar sobre rítmica, tocar com segurança, com som bonito, criar arranjos dedilhados, tocar sem depender de cifra, tirar a música de ouvido, reharmonização. Parece que é muita coisa para pouco tempo e, de fato, é muita coisa para pouco tempo, sim, mas não é nada de outro mundo. Se você quiser saber como que isso funciona mais a fundo, já vai se inscrevendo no meu canal, porque todo santo dia tem conteúdo aqui, ó, pesado. E não esquece de ativar o sininho para você receber todas as notificações. Se você já toca na igreja, você sabe que é muito comum os pastores pedirem para você fazer um fundo musical. Se você não toca ainda na igreja, mas você tem esse objetivo, com certeza você já viu alguém fazendo um fundo musical lá na igreja. Agora, por que é necessário fazer um fundo musical? Existem duas respostas para isso aí. Primeira resposta: não é necessário. Mas a segunda resposta é que não é necessário, mas complementa. Se você não complementar, é melhor não fazer o fundo musical. Agora, Tiago, como que eu complemento? É exatamente sobre isso que eu vou falar. E eu vou te dar aqui os exatos 3 passos que você precisa para fazer os melhores fundos musicais na sua igreja. O primeiro passo para você fazer um fundo musical lá na sua igreja é o quê? Qual que é a primeira coisa que você faz quando você liga o teclado? Você seleciona o timbre. É isso que você tem que fazer. Primeiro passo, escolha o timbre. E eu vou dar algumas recomendações. Você pode fazer um fundo musical só com piano acústico. Você pode colocar um piano e um pad. Tá vendo essa ambiência no fundo? Eu gosto muito porque sustenta mais o som e vai preencher mais a igreja. Sem a necessidade de você ter que ficar fazendo várias notas, fazer vários dedilhados. Ou você também pode colocar só um pad, dependendo da situação, tá? No caso, ficaria assim, ó. Muito bacana também. Gosto demais. Ou a outra opção também que eu gosto bastante é você colocar um piano elétrico junto com o pad. Piano elétrico é esse som aqui, ó. E aí tem vários tipos, tem alguns que são mais fechados um pouco, ó. Tá? O que eu mais gosto é o piano clássico, comum e o pad, tá? Então, o primeiro passo, você vai escolher o timbre. Depois que você escolher o timbre, você tem que escolher o tom que você vai fazer o fundo musical, tá? Eu, vira e mexe, dependendo do tamanho da pregação, eu mudo o tom no meio, faço uma modulação ali e eu mudo o tom no meio. Mas eu tenho que começar com o tom principal, tá? Então, você escolhe lá, por exemplo, ah, eu vou fazer o fundo musical no tom de ré. Eu recomendo até que você use sempre um tom maior, tá? Aí você vai e vai trabalhar dentro do campo harmônico de ré. Agora, você tem que ficar atento com isso aqui. Por que que é necessário você dominar o campo harmônico para você fazer um fundo musical? Inclusive, a galera que estuda comigo na mentoria raiz, eles dominam o campo harmônico na quinta semana. Tem gente que já toca há vários anos e não sabe o que é campo harmônico, não sabe como usar, tá? Você precisa da direção certa. Mas vem aqui comigo. Por quê? O campo harmônico é a sequência de acordes que você pode utilizar naquele determinado tom. Por exemplo, deixa eu mudar a câmera aqui, ó. Quando eu pego o campo harmônico de ré, eu sei que eu posso trabalhar nesses acordes aqui, ó. Eu sei que eu posso trabalhar nesses acordes. Agora, imagina que eu saio desse acorde aqui de ré e aí eu vou para um sol sustenido. Percebe que choca? Por isso que você precisa entender do campo harmônico. Porque se você entende do campo harmônico, qualquer acorde que você colocar que tiver dentro do campo harmônico, dentro da sua sequência ali de acordes, vai funcionar. Só que não é simplesmente você fazer os acordes de forma aleatória, tá? Se liga só aqui, ó. Tem muita gente que procura sequência pronta por aí na internet. E aí, se você for ver só a sequência, fica muito legal. Se liga só, vou pegar aqui uma sequência aqui, vou pegar o primeiro grau do campo harmônico, tá? Depois o quinto, o sexto e o quarto. É uma sequência bem padrão, tá? Se liga só. Bonito, não é verdade? Mas
Se você vai tocar na igreja, você precisa sair desse lance de você ficar copiando sequência pronta. Por quê? Justamente por conta do terceiro passo, que de fato vai fazer você encontrar ali a melhor sequência de acordes que vai permitir que você faça o melhor fundo musical na igreja. O terceiro passo para você fazer um fundo musical na igreja é você mudar os acordes de acordo com a palavra. Isso sim vai fazer com que seu fundo musical complemente a palavra. Eu já vi muita gente, por exemplo, que chega na hora de fazer o fundo musical e faz uma melodia de uma música. Imagina você tocar lá. Você sabe que música que eu tô tocando? Já deixa aí nos comentários. Vamos ver se é crente mesmo. Brincadeiras à parte. Se você já reconheceu a música, você sabe que isso aí distrai. Então, o objetivo é que você faça os acordes de uma forma que a mensagem do pastor vai ser reforçada. E para isso, você precisa entender das sensações dos acordes, tá? O que, que seria isso? Eu vou te dar um exemplo aqui bem clássico, tá? Vem comigo aqui, ó. O acorde maior, por exemplo, se liga só. Ele é um acorde mais suave. Ele transmite uma paz, ele transmite uma alegria. É um acorde que eu posso repousar mais, tá? Só que o acorde menor, ele já traz um pouquinho mais de tensão, mais de tristeza. Com isso, você tem que pegar o que, que o pastor está falando e encaixar isso. Quando você entende a diferença da sensação de um acorde maior para um acorde menor, isso aí já te facilita. Quando você faz um estudo mais aprofundado no campo harmônico, igual eu ensino os alunos meus na mentoria raiz, você vai entender que cada acorde do campo harmônico, ele traz uma sensação. Tem acorde que repousa, tem acorde que traz uma ansiedade, é aquele acorde que pede para você terminar. Então, existe um estudo um pouco mais aprofundado, mas só com essa base aí de acorde maior e menor, você já consegue fazer um fundo musical legal. E aí você volta lá pro campo harmônico. Quais acordes maiores você tem dentro do campo harmônico de Ré? Você tem o primeiro grau, que é o Ré. Você tem o quarto grau, que é o Sol. Você tem o quinto grau, que é o Lá. Beleza. Então você tem Ré, Sol e Lá. Acorde menor você tem o quê? Você tem o Mi menor, Fá sustenido menor. Você tem também o Si menor, tá? E aí você tem o Dó sustenido meio diminuto. No caso desse tipo de acorde, é bacana você trabalhar só como passagem, tá? No fundo musical você tem que tomar cuidado que ele causa um choque maior. Mas aqui você já viu que você tem acordes maiores e menores. Agora vamos para a prática simulando uma pregação. Quando você tá lá fazendo o fundo, o pastor às vezes vai chegar para poder cumprimentar os irmãos. Ele não tá dando sermão, não tá falando de história triste nem nada. Então você pode jogar acorde maior. Repousa, recomendo aqui uma dica extra. Não fica preocupado em marcar o tempo, não fica preocupado em contar 1, 2, 3, 4, depois mudar de acorde, não. Faz sem tempo, justamente pra galera da igreja não assimilar com nenhuma música, tá? Aí tá lá, cumprimento os irmãos com a paz do Senhor, sejam muito bem-vindos a mais um culto. Vai brincando ali entre um acorde maior, que aí fica bem suave. Vamos ler no Salmo 119. 119 não, porque senão vai ficar um culto inteiro. Mas vamos ler aqui o Salmo 23, tá? Verso 1 e 2. Aí começa lá. O Senhor é meu pastor, não sei o quê. Beleza. Aí tá falando. Aí imagina que o pastor vira depois e fala assim. Irmãos, eu lembro de um dia que foi um dia muito difícil pra mim. Você já joga um acorde menor. Falou de dificuldade, pô, já vai trazer um pouquinho de uma história triste, já... Tá vendo? Os acordes vão conectando, e aqui eu não tô fazendo dedilhado, um monte de coisa, eu só tô aqui, ó. Repousando os acordes e deixando o pad soar. Se você não tiver o pad, tiver só o piano, deixa só o piano. Faz movimentos leves. E eu lembro, irmãos, que um dia... Deus falou comigo da seguinte forma. Pô, você fica curioso. O que Deus falou? Repousa, não faz mais nada. Vá, meu filho, e pregue em tal lugar. Aí depois você volta. Sacou? Você tem que sentir a palavra. Não é regra. Se você escolher um bom timbre, definir o tom, sabendo trabalhar dentro do campo harmônico e prestar atenção na palavra, você vai fazer um fundo musical que não vai atrapalhar quem estiver assistindo e vai reforçar a mensagem do pastor, tá? Que é, na grande maioria das vezes, a mensagem que Deus traz e entrega através da vida dele. Você, como tecladista, você tem que ajudar a reforçar essa mensagem. Por quê? Eu posso falar de uma história triste, simplesmente sem fundo musical nenhum. Ou eu posso fazer um fundo musical que vai reforçar ainda mais essa história triste.
Só que aí, irmãos, depois de toda essa dificuldade, eu cheguei no nível que toda a dor desapareceu. O que que eu fiz? Trouxe intensidade, porque, pô, imagina, você tá num momento de sofrimento, tá ali e tal, e depois você, cara, você traz um ânimo novo, Deus te dá um ânimo novo. Você tem que trazer esse sentimento aqui através do teclado. E aqui, em vez de jogar um acorde menor, que é mais tenso, mais triste, eu já joguei o Ré. Sacou? Porque ele traz mais alegria. E não quer dizer que você precisa fazer só acorde maior quando estiver suave ou só acorde menor quando estiver triste, não. Mas você tem que reforçar mais esses tipos de acorde. Fechou? Se você curtiu esse vídeo, clica aqui no gostei. Já vai compartilhando com aquele amigo ou amiga tecladista, tá? E não deixa de se inscrever no canal, tá? E ativar o sininho, porque todo santo dia tem conteúdo pesado aqui pra você que quer se tornar um tecladista de igreja, bom de fato, e quer aprender mais sobre esse processo de ter um ano de evolução em 3 meses. Eu tenho um treinamento chamado Mentoria Raiz. Talvez no momento que você está vendo esse vídeo esteja fechado as vagas, mas se você quiser saber mais como funciona, é só se inscrever e ativar o sininho, você vai ficar por dentro de tudo. Algumas vezes eu fiz um evento chamado Maratona Teclado 1 em 3, e nesse evento de 4 dias eu expliquei exatamente como que funciona esse método, como que você pode aplicar, o cronograma de estudos que você precisa seguir para ter essa evolução, tá? Então, se você quiser participar numa próxima oportunidade desse evento, vai acompanhando aí e também me acompanha no Instagram. É @ThiagoMacedo. Thiago com TH.TM, fechou? ThiagoMacedo.TM. Deus te abençoe. Vamos com tudo. Tem parada.